tarde. Estamos aqui nas instalações da Imprensa Nacional, na Rua da Escola Politécnica, na biblioteca desta instituição. E a Maria João Gaiato irá apresentar-nos não só as instalações, mas também alguns fatos interessantes sobre as mesmas e também a documentação do arquivo histórico, falar-nos sobre o conteúdo da conversa que tivemos na Torre. Exatamente. Antes de mais, bem-vindo, João, e bem-vindo, muito obrigado, a todos que nos estão a ver aqui no edifício da Imprensa Nacional, na Rua da Escola Politécnica. O arquivo histórico esteve sempre em funcionamento até 2022 no edifício da Casa da Moeda, onde recebíamos os leitores durante longos anos. Entretanto, com a incorporação no arquivo Torre do Tombo, a documentação que não foi incorporada veio aqui para as instalações do edifício da Imprensa Nacional e aproveitamos aqui este espaço magnífico da nossa biblioteca para recebermos os nossos leitores, ainda de uma forma muito residual. Pronto, já começaram a vir fazer alguma consulta na nossa documentação, mas é um gosto ter-vos aqui na sala. Muito obrigado. Nesta sala centenária. Então, vamos ver a sala. Vamos ver, é isso. Podemos ver. Esta sala foi inaugurada pelo Presidente da República de então, António José de Almeida, e como veem, é uma sala toda construída em madeira de carvalho pelos carpinteiros. Cheira cheira a madeira. Exatamente. Tem este cheiro. E aquela placa, lá está. Exato. Há as altas qualidades de inteligência e iniciativa do cidadão Luís Carlos Guedes de Rouet, ilustre diretor-geral da Imprensa Nacional de Lisboa, se deve à reorganização desta biblioteca. Pelo que mereceu o seu louvado por Sua Excelência, o Sr. Ministro do Interior, em portaria de 4 de outubro de 1923. Exatamente. Portanto, já há 100 anos que recebemos aqui os leitores e muitos eventos e congressos, sim, colóquios, palestras. Aliás, temos ali uma fotografia desta dos anos, exatamente, 20, talvez. Portanto, esta fotografia, por acaso, retrata a biblioteca no anterior edifício de Dom Soares Noronha. A versão anterior que foi... Exatamente, a versão anterior que foi demolido e depois para... entre 1895 e 1913 foi construído, sim, este onde estamos agora. Portanto, a biblioteca veio do primeiro andar para o restão aqui nestas instalações. Uma coisa que se nota logo nas bibliotecas é a beleza destes móveis. Sim, sim, realmente muito bonito. Portanto, foi construído mesmo pelos carpinteiros da própria imprensa. Portanto, não temos, temos o nome do arquiteto, Domingos Parente da Silva, mas os carpinteiros ainda não temos essa indicação. Um trabalho notável. Exato. Os pormenores aqui do trabalho de marcenaria, não é? Exatamente. E as cadeiras? Inclusive as mesas e cadeiras as também cadeiras têm esses pormenores. Sim, estou a ver aqui um brasão. Um logótipo, portanto, da Imprensa Nacional, que é também. Metal. Exatamente. Então, se calhar, íamos ver. Também está no vitral. O vitral, desconhecemos o autor do mesmo, mas o vitralista é Ricardo Leone, temos ali a assinatura. Não sabemos em concreto quando é que ele foi aqui colocado. No dia da inauguração ele ainda não estava, julgamos que depois a seguir, ou com a exposição camoniana, sim, em 1924, ou depois na exposição dos ex-libris de 1927. Portanto, muitos acontecimentos temos aqui nesta biblioteca. Estão a dizer, é a Sala António José de Almeida. Exatamente. Lá está, inaugurada. Ali, a pois, 3, ali está a 3 do 10 de 1923. Podemos ver, aliás, o trabalho de marcenaria da própria desta escada, não é? Sim. Então... Muito, muito relevante. Depois temos também as faianças, sim, da fábrica de Santana, também com o logótipo da Imprensa Nacional. Portanto, os livros, nós nesta biblioteca temos mais de 20 mil títulos. Sim. Já temos 21 mil títulos catalogados
no catálogo digital. A biblioteca é aberta ao público de segunda à quinta-feira, portanto, mas podem consultar o seu catálogo online no site da Imprensa Nacional e também saber quer das nossas edições, quer dos eventos que vão acontecendo aqui. Ainda há pouco tempo, a semana passada, tivemos a apresentação do livro do professor Manuel Heitor e temos uma exposição na sala aqui contígua à sala da biblioteca com desenhos da pintora Graça Moraes. Convido desde já a virem visitar também. Sim, podemos ir dar uma olhada então. Sim, podemos. Então estamos aqui no outro espaço das vossas instalações. Sim, temos aqui um espaço novo onde fazemos pequenas exposições, uma galeria expositiva, e temos neste momento a exposição de Graça Moraes, os desenhos denominada Metamorfoses da Humanidade, que vai estar patente até o dia 3 de outubro. Foi uma exposição que foi inaugurada no âmbito da apresentação do livro Que Pirâmide Humana, do professor Manuel Heitor, e irá de facto ficar aqui. A entrada é gratuita, podem visitar desde das 10 horas às 6, qualquer pessoa, é de entrada livre. Muito bem, desde já convidamos quem nos está a ver a visitarem as instituições de imprensa nacional na Rua da Escola Politécnica, portanto visitam a nossa biblioteca e também a exposição da Graça Moraes, que é sempre. De facto, é um trabalho notável. De facto. Então estamos aqui de volta à sala da biblioteca. Maria João, porquê é que nós não podemos filmar o arquivo? A Imprensa Nacional Casa da Moeda é certificada no âmbito do Sistema de Gestão de Produção Gráfica de Segurança, portanto faz a produção dos passaportes, dos cartões de cidadão e dos selos fiscais e outros produtos, portanto há zonas no edifício que são restritas. Acesso, nada de câmaras, nada de microfones. Exatamente, não podemos aceder a esses locais. Por isso também fizemos aqui, e acho que foi uma solução aqui excelente, os nossos leitores, os leitores que vêm fazer a consulta ao arquivo histórico, podem aqui usufruir aqui da biblioteca. Na biblioteca, exatamente. Que é um espaço muito bonito, portanto, exatamente. E seguro. E seguro, pronto, e nós podemos trazer a documentação que pode ser consultada e o leitor usufrui também deste espaço. Então, falamos um bocadinho sobre o espaço do arquivo e sobre o arquivo histórico, porque ainda há alguma Exato. Parte que está cá. Ainda há uma parte que está na Imprensa Nacional Casa da Moeda, no fundo só é a documentação que não foi incorporada na Torre do Tombo, data de 1846 a 2000, temos documentação específica da Casa da Moeda que diz respeito aos processos administrativos só das atividades inerentes à instituição. Temos depois outra documentação que já engloba tanto a Imprensa Nacional como a Casa da Moeda, processos administrativos quer da área comercial, da editorial, dos recursos humanos, da financeira, também do gabinete da assessoria técnica industrial. Temos, o vosso laboratório, digamos. Sim, exato. Temos também alguma bibliografia depois específica e documentação também do museu. A bibliografia dedicada à numismática e medalhística e temos uma coleção bibliográfica do arquivo também, muito interessante, que o João já teve também a sua. É verdade, é muito interessante mesmo, portanto não são apenas os diários da República, tem documentação com interesse histórico e científico. Enciclopédias, compêndios. Sim. Bem, então, se calhar, vamos ver. Sim, vamos ver alguns exemplos quer da documentação existente, quer também da bibliografia.
Outra série documental que temos também no Arquivo Histórico são os recortes de imprensa entre os anos 1970 e 95. Estes recortes de imprensa é sobre? Por exemplo, este tem o tema, são os lançamentos de novas edições da Imprensa Nacional. Ah, da Imprensa Nacional, sim. Referências a... Referências a apresentações de livros que ocorreram ao longo deste período de tempo, por exemplo, sobre notícias sobre a atividade cultural, aqui na capital, a 14 de dezembro de 1973, um artigo sobre as edições das Rimas Várias do Luís de Camões. Com prefácio de Jorge Sena. Exatamente, estamos agora a fazer a comemoração dos 500 anos, não é? Sim, sim. Sim, na altura ainda não havia drives para pôr, portanto, é isso. Tinham que ser estes. Uma coleção que também... que também faz, é testemunho, portanto, da atividade da empresa, neste caso a atividade editorial. Temos aqui o exemplo da coleção bibliográfica que existe no arquivo, que é composto por enciclopédias, compêndios, dicionários. E este livro amarelo é... Pois é. É o quê? Este livro amarelo é de facto muito interessante porque é a enciclopédia do Diderot. Que, como sabe, é uma das enciclopédias, famosa, a famosa enciclopédia. Das primeiras? Das primeiras, a primeira, talvez. Da era moderna, que temos, ele até tem aqui quer o ex-libris da Casa da Moeda, quer aqui o carimbo do arquivo da Casa da Moeda. Bem. Esta edição é uma das primeiras, é datada de 1784, e de facto temos mais de 200 volumes. A enciclopédia contém depois aqui uma parte que são só gravuras, que nos mostram aqui várias matérias. Vários ofícios. Vários ofícios. Ah, isso aqui é um mecanismo de um relógio, não é? Exatamente. Portanto, que... A Twitter também será aqui aí os impressores, os moedeiros? Estão. Temos aqui o exemplo... porque uma vez que não podemos estar sempre a manusear a enciclopédia, temos aqui também o exemplo de cópias do fabrico da moeda. Portanto, isto é uma das gravuras que está aqui, relativas aos moedeiros. E este? Outra aqui da impressão dos livros com a exemplificação do uso do tipo. Exatamente. Portanto, aqui o balancé que cunhou a moeda. Sim, isto é um tipo um torno que... Exatamente, que cunhava. Sim. E aqui e a aqui, parte da impressão, cá estão a os... parte, exatamente, da impressão dos livros, dos caracteres. Trata-se de facto de um exemplar notável. Facto, muito valioso e muito importante que temos no nosso arquivo. Estamos aqui à entrada da Imprensa Nacional, na rua da Escola Política. Exatamente. E pronto, agradeço à Maria João e à Imprensa Nacional Casa da Moeda esta oportunidade. Obrigada também pela oportunidade de divulgação aqui das nossas atividades. Exatamente. Então, muito obrigado também por terem estado a ver e até ao próximo episódio número 4. Boa tarde.